La competiție te pentru treabă, nu? Nu, nu, senior. Ala e bălgut, ala e pălțir, te pentru fește. A da, compet! O să-ți flama și în măriode. Aia, imite, mi-am tărut scură până la tembi. Te moștrau să... Că e gora. Am un trăbăie cam vizela. Am trăbăie și cam. Și am nevești pe gran. Și am trăbce. S-o mi-am vizit drog. Când am vizit drog, că-l grogu, o să te flama mi-i măriode. Pe mi și am să-mi ia tu de stăr de sol. Și am cruel. Am trafluri pe oameni pe mi-a mică, ciuvă te gonda. Cum, compet? Să te îmbeți să te întindem din coză de cricul tu? Cred, compet. Minte bem da cash, minte bem e mentiroso. Ah, da, compete, eu sempre não sei um assunto, tem bem um assunto certo. Sempre não, mas eu não me odeio, compete. Minha pele é pra casa. Tchau! Sim, meu Deus, você vai, compete. Senta direito, né? Olha, filho, você tá bom, né? Tá direito. Tá bom. Olha, filho, me fale se catar, né? Acompanhar até dia. Ah, que catar, né? Como não tá transcrito naquele bando? Agora, não tinha nada que adquirir, minha anta 13. Sim, sim. Olha, filho, me anta pra ir ver e me tá com um bicho comida, me perdi a conha. Veja, me chega. A tio, a mim tinha coisa. Me grinha assim, me tá subir. Me ma, me cumpede, lá de boa, chanou, tinha um guerra. Aquela. Căl coniot, mă cellană, de hibit căl pot, ce-am așa sunt o cellă. E ca, e aia fi, mă, gheă. Abia-mi ziștem. La în calmă, bă, ze, e, e, ne lent, ne lent, ne lent. Abia-mi te fie amin toamă. Am bă, cât a pierd. Neu ce s-a întoce. Atiu! Bă, unul! Muito mais, de rico que ele pôs, mas hoje ele anda lá, você que tá me ligando, velho. Até tem um neo lá, assim, na boca. Ai, ai. Ah, me recude, já tinha, me diz que lá, me que coisa na boca. Mas grilha, minha filha, o que te passa? E vim brogar aqui, aquele burro. Credo, tu vês? Ô, minha filha, precisa de ver, filha, precisa de ver. É onde? É lá pra se rever, não vê, não vê, filha, não vê, porque você é bonde, não? Amém. Minha coisa, minha tena. Vom te manhã filme de Zelés. Olha pro branco, é o quê? É de ser um sonho, pode ser de ser burro, mas não é que eu quero. Bom, é. O problema que teve com o meu burro não é com vocês, nem com jovem, nem com ninguém. Aham. E os outros nem me esqueceram, nem nada que novo. Que é novo, é novo. E vai não ser fácil. Pera, não está te manhã afinada, que jovem cresce bem notícia, não está te manhã, irmão. Ô, compete! Ô, compete! Você é mais grita! Pera, hoje você traz um bocão, né? Ah, rapaz, grinhazinho que passou, uma miúda! Ah, compete, que ele assim se perdeu! Mas agora você te passa outro! Ô, compete, é meu irmão, lá de Lume de Oco. Chamamos que pé branco caiu numa viatura. Pé branco, compete? Pé branco, ele caiu numa viatura. Agora ele vai para o voção, ele para apitar um fulguinho. Uenha, meu compadre! Então você quer dizer que tu vai morrer? Sim. Mas Deus dá-se saúde. Vocês pegam outro engranjar. Aquela roupinha e um dinheirinho para não vai espelhar. Antes de ser a hora de chegar. Flor, não dinheiro, não tem dinheiro nada. Mas se pegar branco já aqui. Já ele vai achar aquela comunidade de falta. Não precisa que deve ter urgente, meu compadre. Mas não precisa de servir urgente também. Mas agora este vai fazer um chapa para espiar se ele quebrar um costelo, sei que ele é um pipi. Ah, não é meu pipi branco. Ô, compete, já me avisa na casa. Você ouvi? Estou sempre ficando a hora de Deus. Ô, não é meu pipi branco. Agora me está a espiar pensando que espiar se tem alguma coisa para tomar para lá. Você vai lá para casa na canada e depois agora se quece notícia. Se quece notícia. Já. Você está a espiar pensando, não estou a me beijar com você. Ô, compete, mas pipi branco. Pebron. Você tem certeza que Pebron caiu com viatura? Pebron caiu com viatura. Anjo Sebin! Me gusta! Levado-me, senhor, e bom? Intertido. Você tem que se manhar um milho, né? Não, tem que jogar a bola, bora atuar. A da UEMIN dá temos de resposta. E é bom, próprio. Está graça do op, porque eu me ouvi dizer que Pebron caiu com o burro. Olha para lá, espera a senhora, até que ele foi. Moço, pebronco,
Não é muito que voia. Pebranque, porque ele se algum pepe para ti, pozone. Pebranque, que tal? Moço, mas pebranque, que menino que é possível? Tem bem um vídeo que ele está bem montando um bu. Então, tinha me espia pebranque, que tem bem. Que lá nem é pebranque, que eu já estava a te espiar a senhora. Moço, povo está mal. Olha, pebranque, como um pensar, você está para ir tomar para o bocado, velho. Tomar para o bocado? Como modo que é? Bom, minhas dizem que se aqui de um burro, já se estava para ir esperar aquela hora. Me engano, me espiou, se essa era dela. Ah, é só quem não quer ir de um burro? Puva-te para sempre de falar. Que eu a puva-te um boca. Ah, qual história? Criou-lhe direito, criou-lhe torto, criou-lhe doce. Ele é margoso, quando ele tá sabe, ele é buzote. Mas se ele tá triste, ele é um coitado. Crioulo esperto, inteligente, cabeça enchida de conhecimento. Pega na ele, acabou largar, futuro garantido, dá-me ser bom. Pega na ele, acabou largar.